Fora alguns danos exteriores, parece que o avião está bem. Bom ouvir isso. Charlie. O quê? Atualização sobre o navio sequestrado. Ainda tô vendo isso. Chamaram um ataque de combustível americano. Um petroleiro carregado pode ser uma arma. Não, o que aconteceu? Não olha pra mim. Graham? O SMI não está respondendo. Tô bloqueado. Charlie! Tô tentando um atalho. Briggs, conseguiu alguma coisa? Nada. Só temos luzes e comunicação interna. Aqui é da cabine de voo. O motor está perdendo potência. Planaremos por quanto tempo? Só alguns minutos. Sistemas de navegação desligados. Só temos os controles manuais. Vamos checar o painel traseiro. Não dá pra voltar e operar assim tão rápido. Eu não sei como eles conseguiram controlar o avião. Fala comigo, companheiro. Droga! Cabine, o que está acontecendo? Aqui é o copiloto. Precisamos de um médico. Qual o problema? O comandante. Ele bateu a cabeça quando o avião mergulhou. Está inconsciente. Repito, piloto inconsciente. O avião está sob controle? Droga. Motores parados. Tentando reiniciar. Controles de navegação bloqueados. Consegue voar? Sim. Quer dizer, não. Posso tentar controlar manualmente, mantê-lo planando, mas... preciso de outro piloto. São necessárias duas pessoas para controlar isso. Briggs, olha o piloto. Aonde vai? Pegar o Colby. Tente os backups online, cara. Tentando acesso remoto novamente. Tire os HDs do SMI e apague tudo. Vamos, Charlie. Precisamos de uma solução. Não pode vir. Estamos ferrados e só eu... O piloto está inconsciente. Merda. Cadê o copiloto? Tá voando manualmente, mas... Tá bom, trabalho para nós. Desligue a força, elimine o gerador de backup e reinicie. Tenho que chegar à cabine de voo. Deixa eu sair daqui. Fisher, deixa eu sair daqui. Eu cuido da energia. Despeje carga quando estiver lá embaixo. Vamos ganhar tempo. Briggs, vá para a parte de trás do avião. Precisamos perder carga. Eu tô indo. Gravar uma mensagem pro caso de não conseguirmos. Aqui é Anna Greenstott, oficial-chefe de operações a bordo do Centro de Comando Aéreo Pallet. Sam, a porta do compartimento de carga está aberta. Local do governo dos Estados Unidos. Nosso avião foi destruído enquanto tentava impedir que terroristas se sequestrassem em mar. Repito. Temos que perder peso! Jogue o helicóptero! Pessoal, tem turbulência aí. Apertem os cintos. Não é uma opção. Droga! Briggs, um pouco de luz aqui. Eu atiro para soltá-lo. Acha que pode atingir isso de lá? Eu acho que vamos descobrir. Para reiniciar o sistema e tem que ser agora. O console está embaixo do chão, embaixo do SMI.
acesso manual para se desintegrar. Instalar todo o sistema em pleno voo. Já teria feito se esse idiota saísse da minha frente. Ele vai derrubar o avião. O que acha que está aqui para acontecer? Ele cuida disso. Tá bom. Ok. Roubei o combustível de volta dos motores. Se ficar online de novo, temos alguns segundos para ligar. Os controles manuais da Bloom estão aí. Depois que eu ligar, você tem que puxar com força, tá bom? Só temos uma chance. Três, dois, um... Agora! Vai! Vai lá, levanta! Levanta, droga! Levanta! Qual o nosso status? Os sistemas principais voltaram. Ele está voando, mas às cegas. Minhas comunicações internas funcionam, mas os sistemas de comunicação estão offline. Pessoal, o que acabou de acontecer? Fomos atacados por um vírus estilo Stuxnet. Iniciei o SMI a partir do backup. Fiz uma limpeza pesada. Tudo seguro. Como os engenheiros implantaram vírus no meu avião? Vamos investigar e conseguir algumas respostas. Madruga. E agora? É um comunicado que recebemos antes do avião apagar. A Casa Branca ativou continuidade de governo. O que significa? Que as altas patentes militares e governamentais foram enviadas para bunkers protegidos para que sobrevivam. A última vez que aconteceu foi no 11 de setembro. Ah, meu Deus. Você acha que esse último ataque da Blacklist... Não sabemos disso ainda, Charlie. Apenas se concentre em restaurar as comunicações. Mantenha o ciclo das frequências rodando, não pare de escutar algo, ok? Briggs, e o navio sequestrado? Comunicações externas quase apagadas. Não temos sinal, mas a equipe está cuidando disso. Charlie. O vírus. Eu achei a fonte. Foi executado quando destruímos o tablet que Sam pegou em Mirawa. É impossível, o sistema... Eu otimizei alguns protocolos de segurança. Apenas tentei aumentar a velocidade da operação. Deixou isso infectar nosso sistema? Foi assim que nos acharam no México? Não foi. Quando estávamos no chão, eu entrei em contato com um antigo sócio do cartel. Nossa cabeça está a prêmio. Deve ter me denunciado para ganhar algo. Charlie, por que não... Voltamos. O ataque combustível americano foi bem sucedido. Deve ser por isso que ativaram a continuidade do governo. Qual era o alvo dos engenheiros? Desculpe, Sam. É muita informação. Consegui. Parece que é na Louisiana. Sabine Pass. Um navio-tanque de gás natural. Ah, meu Deus. Sabine Pass. É a maior fábrica de combustível da costa do Golfo. Os engenheiros atingiram a fábrica com um vírus de computador antes do navio-tanque. Sistemas de segurança, segurança contra falhas, tudo foi desativado. O vírus opera exatamente como o que atingiu o nosso avião. Oh, droga. Todas as refinarias de combustível na costa foram infectadas. Se o fogo se espalhar... Todas vão explodir uma a uma. O
Que uma refinaria em chamas não é lugar para ser sutil. O equipamento ideal do SMI sugere usar o trirrotor e causar danos pesados com granadas. Chegando no ponto de salto, Sam. Pronto? Piloto descendo para meio anjo. Reduzindo a velocidade. Em 3, 2, 1. Vai, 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 vai! Grim, o Sam saiu. Entendido. Aqui vamos nós. Grim. Tô no chão, em direção ao helicóptero. Sam, os fios estão tomando fogo antiaéreo pesado. Engenheiros? Afirmativo, estão cercados e não sei quanto vão aguentar. Como você sabe o código? Se não vai puxar o gatilho, para de apontar essa coisa pra mim. Eu tô aqui pra ajudar. Quem pediu ajuda? De onde você veio? Sem registro. Sua missão é proteger a fábrica? Mandaram a gente parar o navio tanque, mas foi tarde. Chegamos depois da explosão e aí seguimos um esquadrão. Quase alcançamos o líder, mas aí deu merda. Grim, temos um alvo engenheiro de grande importância no chão. Me dê uma localização. Atirando nas equipes de emergência. Eu estou indo. Grim, encontra o líder dos engenheiros. Assim que eu conseguir. Sempre faço isso.
ligando. Sam, essa seção da fábrica é um labirinto. Use-o a seu favor. Sempre faço isso. I've got nothing. How about upstairs? The skies are clear, but there's plenty of warning of the chopper. More warning than they'll get for a missile up the tail rotor. Tiros! Gray. Em frente tem o quartel de bombeiros. As primeiras equipes de emergência estão debaixo de fogo. O fogo está fora de controle. Terão que neutralizar todos os engenheiros antes que a equipe de emergência possa voltar ao trabalho. You think you're something, don't you? There you are! Take cover! O fogo está fora de controle. Terão que neutralizar todos os engenheiros antes que a equipe de emergência possa voltar ao trabalho. What the hell are you doing?
Vimos um homem caído. Os tiros vieram de lá. Poderia me ajudar a olhar aqui? Ok. Você? Emergency fuel shutdown failed. Repeat, fuel shutdown has failed.
redor do quartel está limpa. E você? Ainda caçando o líder dos vizinhos. E mantém informado. Mas é muito perigoso. Eu vou ficar bem. Tenho cobertura. Boa sorte, chefe. Se alguém precisa de sorte, é você. Se puder ir até o break terminal, na realidade, cortando o seu... Conseguiu, Charlie. Tem controle de tudo. Luzes, portas, transmissão de segurança. Peraí. Acho que encontrei o líder. Tá disfarçado de paramédico. Enviando a localização. Eu tô indo. Tô abrindo a porta. A maneira mais rápida de pegá-lo. Fique atento. Os engenheiros vão saber que nós estamos aqui. Te dou cobertura. Entendido, Sam. Voltaram. O que aconteceu? Não conseguimos subir tão rápido.
até o TR se puder, Sam. Você está bem em cima do líder. Merda! Os sistemas estão online novamente. Devem ter retomado a fábrica. Feche essa área. Vigie o leste. Quero atualizações minuto a minuto. Vai! Deve ter um visual do líder agora, Sam. Tô vendo. Avançando. Ele está fugindo. Vou atrás dele. Acho outro caminho. Charlie, preciso de você. Você primeiro. O plano do Sadiq. Fala. Tarde demais. O que vocês fizeram? Sua presidente. Ela entregou seu povo em um prato ao Sadiq. Denver. O bunker. Sadiq estava esperando por eles. Acabou. Já temos a presidente? Ainda tentando. Consegui uma atualização sobre a equipe Cial. Estão todos bem. Vamos reabastecer e decolar em 20 minutos. Ei, obrigado pela ajuda. Valeu. Tem um segundo? Pode esperar? Não é nada demais. Conversamos depois. Green, o vírus. México. Preciso contar pra ele. Não precisa. Estraguei tudo. Você acha? Então por que estão me ajudando? Quer dizer, por que ainda me querem aqui? Eu nunca quis. Valeu. Você perguntou. Você não escuta ninguém, pensa que sabe tudo, trabalha como se fosse uma brincadeira. Acabamos? Não acabamos. Sabe o que mais me chateia em você, Charlie? Você é bom no que faz. A única coisa entre Sadiq e o mundo é esta equipe. Eu não posso permitir que o Sam tire você deste avião. Foi mal. Então encontre um jeito de nos compensar.